Habilitado, habilitado. Nada, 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 joga. Joga, joga, foi o próprio parceiro. Habilitado. Seguiu. Nada, braço colado. Braço colado, braço colado. Braço pra trás. Braço pra trás. Volta pra mim, tô checando, tá? Ok, eu tô no ouvido. Ele tá com... Volta lá pra mim, pega... Habilitado. Pega três pra mim. Possível impedimento. Três pra mim. Vai, só. Calma, checando, Flávio. Checando o possível penal. Ok. Braço segura, tá... segura, Flávio. Volta na, checando na dois de possível novo. Penal. Segura. Volta um pouco mais. Volta, volta mais. Volta, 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 volta. Checando o possível aí, ó, penal. Jogador tá com o braço atrás. Espera, bloqueia. Ok, segue. Bloqueia, agar. Mas seguinte. Aqui, tranquilo. Tô quando ele aqui. Vai cruzar lá, ele abre o braço, tá? E deixa bloqueia, o braço. Duro para ter esse contato na bola, tá bloqueando claramente a passagem da bola. Perfeito. Souza, Flávio. Recomendo uma revisão de possível penal. O jogador abre o braço, sim, tá? Para, e atinge a bola, tá aumentando seu espaço corporal. Mostrar esse, perfeito. Esse amplia espaço, ação de bloqueio, perfeito. Eu vou ver, eu vou ver. Eu vou ver. Ei, por favor, eu vou ver. Ei, por favor. Isso. Ei, por favor! Vou mostrar essa, por favor. Jogadores aí, atenção! Vou mostrar o ponto de contato, aí a gente vai voltar essa imagem, tá bom? Ô, Lúcio, por favor! Souza, eu vou te mostrar o ponto de contato. Esse é o ponto de contato, pessoal. Tá, esse é o ponto de contato. Ok, agora eu vou voltar essa jogada pra você ver a ação dele antes do cruzamento. Tá, bora. Abre a imagem, Peraça, tá fechado. Volta de novo. Antes? Ô Guarizo, mas olha só, ele não faz movimento adicional, apesar do braço dele tá levemente o cotovelo aberto, ele tá o tempo inteiro jogando esse braço para trás, ele tá tomando cuidado o tempo inteiro. É que a razão apesar aí... De pegar o coto... Apesar de pegar o cotovelo dele, tá um pouco aberto, mas ele vira de lado. E esse braço ele tá tomando cuidado, tá? Eu não vejo uma intenção, principalmente pelo espaço que é muito curto a velocidade da bola, ele tá com os braços para trás e essa bola pega. Eu vou seguir o jogo, eu não vou iniciar com tiro penal, tá? Eu vou seguir o jogo. Ok. Canto lá, ó.